mais ver. Peraí que o nosso chefe tá indo embora aqui. Vamos gravar a produção? Ih, olha lá, ele tá indo embora. Pode dar a oportunidade. O que você achou do desse tom do Júnior hoje? Você tá um sonho, Júnior. Acho que essa piada é boa. Essa piada é interna, tá um ninguém vai entender. Explica a piada. Tá um sensação. Explica a piada. Eu não tenho uma sensação. Explica a piada. Não, tá um sonho. Por que que ele tá um sonho? Não, eu acho que eu pareço mais... Ele tá de cosplay hoje. Eu acho que eu tô mais parecendo com sensação. Vou mostrar pra você aqui. Não. Agora eu falei que eu vocês vão ver no Loopcast, eu falei que o que você achou do Nanete? Tá fazendo cosplay de sonho de balsa hoje. Aí o Ralf desmontou na gravação. É, a sensação também tá... A cor é mais parecida, o sonho de balsa é mais emblemático. Realmente, ele é você verdade. Também é emblemático, Júlio. Por ele isso é. Juntou os dois, por isso que deu... Opa, que sonho ficou bem de parecido valsa. Com o sonho de valsa. Olha okay. Lá, eu lá. Você deixa no aí, sol. Aí, Ralf. Você deixa no sol. Não é isso, é por causa do tom de pele. O sonho de valsa é rosa e amarelo. Bateu certinho o tom de pele, cara. É isso. Então tá, eu vou embora que eu tô com sono. Ó, a Star Cheirão mandou um abraço. Então ó. Sabe o que eu... Quê? Comandante. Tá bom. Comandante então, da grande Confederação então, Galáctica. O Arthur. Você vai embora? Não faz isso, Júlio. Então... Não gosto disso. Eu não gosto do quê, cara? O que eu fiz? Você fica com essa história de bater na cara... Não pode. Olha vendo, o comentário do cara. Eu tô vendo o replay aqui, ó. Ah, olha, ele assim, só encostou. Eu relembro ele só, assim, ó. Só... Aí ele falou assim, ó. Você sei. Fica com essa história de bater não, na cara. Não, então, eu fui olhar quando o replay que eu aqui. Bati na sua cara? Falei, pô, cara, que tá na minha vida, aqui, quando não. Eu fiz isso? Eu sei das tuas brincadeiras. Ele falou com uma certa malícia de que ele sabe coisas que eu não sei. É, eu também não sei. Ralf, você ia embora, não ia? Eu tô indo. Então, bons sonhos. Tchau. Você não deixa o sonho de valsa gigante. Oi. Sonho de valsa gigante. Não, é isso que eu já. Vocês estão vendo que quem zoa quem aqui, ó. Vocês estão vendo quem zoa quem aqui, né? Tchau, pessoal. O Ibson falou que tá um doce. Aqui, ó. Chegaram ao milhão e falou: um abraço pro Ralf. Abraço, milhão. O Jeff falou: bate na cara que gama. Aí é com vocês.